Olá a todas e a todos, sejam bem-vindas e bem-vindos ao debate entre as moções que se apresentam à 13ª Convenção Nacional do Bloco de Esquerda, que se vai realizar nos próximos dias 27 e 28 de maio, no Casal Vestoso, em Lisboa. Temos aqui connosco representadas ambas as moções. Pela moção A, uma força, muitas lutas, Mariana Mortágua, e pela moção E, um bloco plural para uma alternativa de esquerda, um desafio que podemos vencer, Pedro Soares. Este debate será constituído por quatro blocos distintos e a ordem das intervenções foi previamente sorteada, obviamente com a participação de ambos os representantes das moções. Numa primeira parte, nós vamos apresentar a cada uma destas moções uma questão e cada um dos participantes terá 5 minutos para responder. A pergunta é: por que se apresenta a sua moção e quais as principais propostas para o Bloco de Esquerda e para o país? Vamos começar então por Mariana Mortágua. 5 minutos, Mariana. Obrigada, obrigada Mariana. Cumprimento também o Pedro e a moção E. A moção A faz um balanço que parte do reconhecimento de duas mudanças no atual ciclo político. Primeira é uma maioria absoluta que expõe sem qualquer pudor o seu programa de desigualdades para o país. Por um lado, temos o decréscimo dos salários, a perda de poder de compra. A função pública e os serviços públicos em uma degradação acelerada, uma crise na habitação, e por outro, temos um acordo histórico com os patrões, um acordo de longo prazo, com benefícios fiscais, temos a continuação da especulação, a proteção de setores rentistas que alimentam a inflação. E esta é a chave para um modelo insustentável, que não é novo, mas que é insustentável para o país. Um modelo de baixos salários, em que a economia do país depende, em larga medida, até de turismo massificado, mas em que as pessoas depois não têm nem salários, nem capacidade para poder viver nas grandes cidades, para poder aceder à habitação, para poder aceder a serviços públicos. Sabemos que a direita não tem uma alternativa a este modelo. Aliás, a direita tradicional, chamemos no PSD, foi completamente engolida pelo discurso das contas certas do Partido Socialista. E o Partido Socialista, a estratégia que tem tido é de polarizar com a extrema-direita por duas razões. Em primeiro lugar, porque assim acha que enfraquece a direita, enfraquece o PSD, mas também porque acha que assim esvazia a esquerda, que coloca a esquerda numa situação de permanente chantagem. Basicamente, temos que ceder ao programa do Partido Socialista com medo da extrema-direita. Nós recusamos esta análise e temos outra análise. Achamos que é importante compreender que a extrema-direita cresce hoje dos escombros das promessas dos partidos ao centro, que não souberam criar alternativas, que criaram regimes de desigualdade profunda, de precarização, de baixos salários. E fazem-no dizendo que não existe nenhuma possibilidade, nenhuma esperança de um projeto diferente. Ou porque as regras financeiras não deixam, ou porque as regras europeias não deixam. E quando não há esperança que o mundo, que o país pode ser diferente, quando não há esperança que há uma alternativa, o que resta é o ressentimento. E é deste ressentimento e deste medo que se vai alimentando a extrema-direita. E se queremos combater a extrema-direita, entendemos nós, é preciso ter um projeto alternativo e um projeto autónomo para o país. A esquerda tem hoje uma enorme responsabilidade, que é de apresentar uma alternativa ao centro que mantém um regime de desigualdades e um regime de crescimento económico insustentável, quer do ponto de vista ambiental, como económico, como social. E é esse projeto que a moção A quer apresentar ao Bloco e apresentar ao país. É um projeto que nega as desigualdades, que nega a precariedade, que nega os baixos salários, mas que não se quer apresentar só pela negação do que está mal. Quer ser um projeto que se apresenta como um projeto positivo, uma afirmação do país que queremos e da sociedade que queremos e que é possível construir. E essa sociedade baseia-se na solidariedade, na construção de projetos comuns de serviços públicos fortes, para que coisas tão simples como a casa, como a saúde, como a educação, como o cuidado na velhice, sejam dados adquiridos. As pessoas têm o direito a ter uma vida boa. As pessoas têm o direito a ter um salário que lhes permita enfrentar a sua vida com segurança e que a sociedade lhes dê, que nos demos a capacidade de ter projetos de emancipação, de cumprir os nossos projetos de felicidade, de emancipação, porque aquilo que é o mais básico está assegurado. Esse é um projeto de democracia, esse é um projeto de solidariedade e é um projeto que é possível construir numa economia
que funciona dentro dos limites ambientais e que funcionem como um mecanismo de redistribuição de riqueza. Esse é o projeto que tentamos apresentar na Moção A e que achamos que defende o país e defende as suas gentes. Obrigada, Mariana. Pedro, coloque-te então a mesma questão para a Moção E. Muito obrigado, Mariana. Cumprimentar a Mariana Mortágua e a Moção A. Se me permitem, eu queria fazer referência a dois eventos muito rapidamente. O primeiro, saudar a grande manifestação de ontem da habitação. Eu participei na manifestação no Porto e notei que havia várias gerações, mas uma grande presença da juventude. É muito bom a juventude vir à rua e lutar pelas suas reivindicações. E um segundo aspecto, que é histórico, mas é muito importante e que, de certo modo, determina todo o nosso trabalho das últimas décadas, foi a aprovação da Constituição, precisamente hoje, do pós-25 de Abril, 2 de Abril, e, infelizmente, o assassinato do Padre Max e da Maria de Lourdes há 47 anos, precisamente no dia 2, e que é relevante nomear esse facto, porque faz-nos perceber o que é de facto a extrema-direita. Extrema-direita populista, violenta, que recorre a qualquer meio para lutar pelos seus interesses, pelo poder, pela defesa do status quo. Sobre a questão que me colocas, e agradeço a questão, queria dizer o seguinte: em primeiro lugar, a Moção E quer contribuir para o debate interno do Bloco de Esquerda. Era uma tristeza se nós tivéssemos uma convenção só com uma moção para debate. Na prática não existiria debate, não há democracia sem alternativa, sem debate. E portanto nós queremos dar esse contributo. Pensamos inclusivamente que qualquer atitude no sentido de restringir essa pluralidade e essa diminuição da presença em convenção de outras ideias não é boa. Acho que o Bloco, na sua gênese, tem a pluralidade, tem a diversidade, tem o respeito pelas maiorias e pelas minorias, e é por aí que nós queremos ir, e a Moção E apresenta-se precisamente para fazer esse debate com toda a abertura, sem tribalismos. Estamos aqui dentro do mesmo partido para discutir democraticamente o futuro, o passado e o futuro do Bloco de Esquerda. Queria dizer também que nós vivemos num mundo de uma grande instabilidade. Não é só o problema da guerra, que é uma questão que é talvez a ponta do iceberg. Não é? Vivemos uma grande instabilidade provocada por um sistema capitalista que está em crise e que descarrega sempre sobre os mesmos essa crise. Essa instabilidade manifesta-se pelo aumento das desigualdades, é um facto em termos mundiais, e também por uma crescente concentração da riqueza. Sempre que há uma crise, o capitalismo resolve-a concentrando a riqueza. E portanto temos um mundo cada vez mais instável, porque naturalmente as pessoas, as classes sociais manifestam-se, contestam, querem lutar pelos seus direitos e, portanto, o capitalismo responde sempre com crises sobre crises. Por outro lado, preocupa-nos muito os constantes ataques, cada vez mais graves, aos direitos humanos. Bem, basta olhar para a crise das migrações, não precisamos, até porque não temos muito tempo, para a crise das migrações, para perceber os constantes ataques aos direitos humanos. A notícia muito recente de cerca de 39 imigrantes no México que morreram queimados é uma coisa absolutamente abominável. Como é que isto é possível acontecer? Ao problema da crise climática, da emergência climática, parece que não existe crise climática. O capitalismo regressa à aparente necessidade, segundo eles, de que é preciso voltar aos combustíveis fósseis, diminuir as metas de diminuição das emissões de CO2, voltar à produção de energia elétrica através do carvão, até já dizem que a energia nuclear é uma energia limpa, vejam lá. E, portanto, nós precisamos, a esquerda precisa dar respostas a isto. E precisa dar uma resposta sistémica. A esquerda tem que olhar para a situação mundial, que tem, como é óbvio, repercussão imediata no nosso país também, na Europa, e tem que olhar para ela no sentido dos melhores exemplos que nós temos tido nos últimos tempos relativamente à necessidade de polarização política. Nós não podemos ficar por discursos vagos.
Não podemos ficar, e com toda a consideração pelas outras propostas, por discursos do tipo queremos uma vida boa para todos. Quer dizer, parece que a luta de classes acabou. Não, as respostas como, por exemplo, aconteceram recentemente em França, com as candidaturas do Jean-Luc Mélenchon, da França Insubmissa, das dinâmicas sociais que estão a ser criadas em grande contestação contra a direita que quer prolongar o tempo das reformas, prolongar o tempo da atividade, portanto, aumentar o tempo das reformas. Essas respostas que têm sido importantes, têm polarizado, têm conseguido dar respostas, têm conseguido mobilizar setores importantes, como nós estamos a perceber, da sociedade, é isso que a esquerda tem que fazer. A esquerda tem que fazer isso. E lamentamos que... Pedi-te quando puderes para concluir, Pedro. Claro, para concluir, obrigado. Que essa resposta à esquerda precisa de um novo horizonte de sociedade. Nós não podemos descartar isso. Nós só temos capacidade de mobilização se tivermos um novo horizonte de sociedade. Na nossa perspectiva é o ecossocialismo. Portanto, aprendemos com os erros do passado e queremos resgatar e dar uma nova vida ao socialismo. E é por aí que nós queremos ir. Obrigada a ambos. Vamos passar então para um segundo bloco. Aqui o Esquerda.net apresenta 3 temas para debate. A cada moção responderá em 3 minutos e depois segue-se uma segunda rodada para um comentário de 2 minutos. A primeira questão que o Esquerda coloca a ambas as moções é: como pretende a moção construir uma alternativa política à maioria absoluta do PS? Começamos pela Mariana e depois passarei a palavra ao Pedro. Mariana, 3 minutos numa primeira resposta. Sim, nós não temos como controlar o tempo aqui, mas... É difícil, se quiserem é difícil. Sim. Podem confiar. A construção de maioria absoluta, de uma oposição à maioria absoluta do PS precisa de 2 coisas. Precisa de campos sociais que se abrem na luta por direitos e em torno de propostas concretas. E propostas que contrariem, que rejeitem, que deem uma alternativa a este projeto de desigualdades, de degradação ambiental, de crescimento insustentável que há pouco falava. Isso implica muito imediatamente prosseguir este confronto com o governo do Partido Socialista, abrindo esses campos de oposição e abrindo esses campos de reivindicação. O Bloco de Esquerda tem o dever, e mais do que o dever, faz parte do nosso ADN, da nossa gênese, participar nesses movimentos, participar nesses campos, na abertura desses campos sociais, desses campos de luta, e ser uma referência política para esses campos de luta pela sua capacidade de proposta. Proposta imediata, como temos feito na habitação, com propostas muito concretas sobre o problema dos vistos gold, dos investidores estrangeiros que retiram as casas, sobre o problema do facto de haver uma total desregulamentação das rendas e não haver qualquer limite às rendas, mas também não só pela proposta concreta para os trabalhadores, para recuperar salário, para ter direitos, mas também um horizonte de transformação. Qual é a sociedade que queremos no futuro? Em que tipo de sociedade é que queremos viver? E esse é o projeto que está descrito na moção. Não sei se o Pedro acha que no socialismo não há vida boa. Eu acredito que há, e acredito que é isso o socialismo, uma vida de justiça e solidariedade. Nós temos contribuído e participado em todas essas lutas que eu acho que se distinguem. Por um lado, há lutas de massas, e nós hoje vimos grandes movimentos na rua pela habitação, como aconteceu ontem com esta avenida cheia de gente a lutar pelo seu direito à habitação, muitos jovens, não é por acaso, é porque hoje a habitação é inacessível à maior parte, não só dos jovens, mas a muitos jovens que tentam ter uma casa e não a conseguem pagar. Vimos isto na Vida Justa, movimentos unitários que juntam gente de todos os lados e que quer reivindicar o direito a uma vida melhor, um salário melhor, uma vida com mais segurança, mais tranquilidade, mas também em movimentos representativos, movimentos de profissionais da saúde que defendem o SNS, e não só o seu direito a uma carreira digna, mas também o direito das pessoas que vivem em Portugal a ter acesso a um serviço público de saúde universal. Vimos isso nas lutas dos professores, e o Bloco de Esquerda esteve em todas as movimentações, participámos, estivemos presentes, apoiámos em todas as movimentações e lutas de professores que têm estado na rua, e bem, e em lutas representativas de trabalhadores, como conhecemos os vários casos, por exemplo, mais recentemente os trabalhadores dos bares da CP, que estão sem receber salário há vários meses.
também nas lutas que temos construído, nas grandes movimentações e manifestações do 8 de março e da greve feminista, também nas grandes marchas LGBTQIA+, que têm existido, também nas lutas pelo direito dos imigrantes e antirracistas. Penso que temos estado presentes e é destas lutas, destes movimentos de massas, destas reivindicações concretas que se abrem campos sociais e alternativas de oposição ao Partido Socialista. Obrigada, Mariana. A mesma questão para a moção é. Obrigado, Mariana. Bem, há um conjunto de aspectos que a Mariana referiu, que eu estou de acordo, não quero repetir, sobre a situação concreta atual. Agora, eu volto a insistir numa questão. Nós precisamos, a esquerda precisa de responder às necessidades, às ansiedades das pessoas. E acho que só procurando essa resposta é que nós conseguimos unir setores amplos da sociedade para responder às políticas desta maioria absoluta, às políticas do Partido Socialista e às políticas da direita e da extrema-direita. Aliás, a direita não se quer demarcar da extrema-direita. E para isso nós precisamos ter uma capacidade de mobilização muito forte. Eu julgo que a esquerda devia avançar, e o Bloco pode ter um papel, eu acho que tem mesmo um papel essencial nisso, que é de desafiar a sociedade, desafiar todos aqueles que querem mudanças sociais sérias, para um novo compromisso civilizacional entre trabalho, entre ambiente, entre conhecimento, entre novas gerações de juventude. Eu acho que é com um projeto destes, um projeto virado para mudanças sociais, que consiga este novo contrato social, que a esquerda pode conseguir, de facto, mobilizar setores amplos da sociedade. E para isso, nós precisamos ter um programa. Nós não podemos ter declarações vagas de princípio, sobre as quais, em geral, genericamente, estamos de acordo. Nós precisamos ter um programa concreto para isso, para fazer esse desafio, para fazer esse novo contrato civilizacional. E, portanto, é precisamente isso que a moção procura. Com certeza com insuficiências, com certeza que não consegue abranger todos os aspectos que precisamos de abranger, mas dá algumas pistas, nomeadamente o Bloco pode ter papel no desafio da sociedade para que o próximo ciclo seja um ciclo de recuperação de rendimentos do trabalho e dos pensionistas, por exemplo, não é? Acho que é possível unir muitos setores da sociedade à volta desta ideia, mas não só, também em relação às alterações à legislação laboral. Reparem que o PS, desde o tempo da Geringonça, não consegue ter um papel, abrir espaço para alterações à legislação laboral. Quando se fala, e o próprio PS fala nisso, mas depois não é consequente, quando se fala da necessidade de aumentos dos salários, por exemplo, que é de facto uma situação dramática, toda a gente hoje percebe que é uma situação até para a própria economia, não só para as pessoas individualmente e para as famílias, mas para a própria economia, quer dizer, não toca na questão essencial, que é o problema dos direitos da contratação coletiva. Quer dizer, como é que os trabalhadores podem naturalmente reivindicar, lutar pelos seus interesses e pelos seus salários, se estão diminuídos em relação aos seus instrumentos fundamentais para isso? Portanto, isto devia ser um segundo aspecto essencial. Um terceiro é, de facto, a questão do ambiente, não é? Eu acho que há um grande consenso na sociedade sobre a necessidade de enfrentar a emergência climática. Só que depois as soluções são diferentes, não é? A gente sabe que há uma parte da sociedade que continua a ver as questões do ambiente mercantilizadas. Quando olha para qualquer problema da sociedade, só vê a mercado, não é? E depois há outra parte da sociedade que considera que é necessário pôr em causa o mercado frequentemente para conseguir novos avanços na sociedade. A questão do ambiente é uma delas. Por exemplo, como é que é possível nós termos a esquerda poder liderar um papel, ter papel na questão da transição energética, se não há uma agência pública para a transição energética que promova a investigação nessa área, que promova novas soluções, que promova a descentralização da produção de energia elétrica. E termino já. Bem, portanto, é nesse caminho que nós temos que ir. Um programa que consiga mobilizar a sociedade em torno de um novo desafio civilizacional, que é este contrato que nós temos que ter, este novo contrato, expulsar o contrato neoliberal, que não é contrato nenhum, é imposição, e desafiar a sociedade para este novo contrato civilizacional, trabalho, conhecimento, ambiente e novas gerações. Obrigada. Ainda sobre a mesma matéria, pedia-vos um comentário de 2 minutos a cada, também. Mariana. Eu concordo, acho que o Pedro acabou de descrever o programa que o Bloco de Esquerda levou às últimas eleições.
E que, aliás, a Moção é apoiou e no qual penso que se revê, que é um projeto de transformação da sociedade que parte de propostas muito concretas com um horizonte de transformação muito mais profundo, que tem no centro a sustentabilidade ambiental, o clima, acho que está estruturado até o programa eleitoral dessa forma, no centro o clima, com a transformação energética, de produção, e que depois, a partir daqui, se desenvolve um trabalho que é central para o salário, para a igualdade, para a dignidade das pessoas e em todos os contratos que é necessário fazer, nos serviços públicos, nos cuidados, nos direitos, tudo aquilo que não podemos abdicar nesta sociedade na qual acreditamos e queremos construir. O Bloco tem proposta. Nunca faltou proposta ao Bloco de Esquerda. E temos essa capacidade, e acho que sempre tivemos, não só de ter proposta, como ter o cuidado de ter a proposta no tempo certo. E o que é preciso e aquilo que temos que fazer é precisamente construir maiorias sociais em torno dessas propostas. E isso vem de um sentimento de injustiça que existe hoje na sociedade portuguesa, injustiça com as dificuldades que se vivem, injustiça com o facto de não ser possível aceder a uma casa, que é o mais básico dos nossos direitos, a uma casa, a uma consulta num hospital a tempo e horas, a aulas para os filhos e para nós, com professores todos os dias que têm qualificações e que têm capacidade para estar no seu trabalho, porque são respeitados por isso, com uma carreira, com um salário. E hoje, o facto de não haver um acesso garantido a estas funções mais básicas do Estado e mais importantes para a nossa vida, cria um sentimento de injustiça. E o papel da esquerda é de mobilizar este sentimento de injustiça, certamente, mas é de provar que é possível fazer diferente. Não é possível utopicamente, é possível na prática. Uma sociedade que se respeita é uma sociedade que funciona melhor. Uma sociedade que respeita salários, que tem regras de igualdade, que protege a habitação, que impede, que controla, que limita, que acaba com a especulação, é uma sociedade que funciona melhor, que produz mais, que redistribui mais e é muito mais capaz de dar uma vida digna a quem aqui vive. Eu acho que é no campo da mobilização do sentimento de injustiça, mas da afirmação de respostas que não só são necessárias, como são possíveis e criam uma economia mais justa, que a esquerda se tem que colocar. Uhum. Pedro, um comentário da Moção. 2 minutos, não é? Sim, por favor. Vamos ver. Quer dizer, nós no Bloco temos diversas questões que são consensuais, um partido de esquerda, Partido que quer transformação social, mesmo em relação aos programas eleitorais, como a Marina disse bem, no essencial estou de acordo com o programa eleitoral que foi aprovado para as últimas eleições e para as anteriores. O problema depois é na afirmação desse programa eleitoral. A Marina colocou uma questão muito importante, o problema da autonomia tática do Bloco, da autonomia da linha política do Bloco. E o problema é que nós depois vemos um programa eleitoral que não condiz com o discurso político eleitoral. Quando nós, e isso é que é uma diferença de orientação política, que é normal dentro dos partidos democráticos de esquerda, é que nós fizemos praticamente toda a campanha, tanto das últimas como das anteriores eleições legislativas, em torno de uma ideia, é que a geringonça foi boa e temos que a repetir. Ora, isto coloca-nos na alçada, da influência política do Partido Socialista. Ou seja, em vez de termos campanhas eleitorais, que são momentos essenciais da afirmação política e da nossa autonomia junto à opinião pública, fizemos campanhas eleitorais em torno de uma ideia que, aliás, as pessoas nos vinham dizer, em torno de uma ideia de que nós queremos um novo acordo com o Partido Socialista. E, portanto, isto dilui a nossa autonomia política. Isto não quer dizer que nós não tenhamos autonomia política. Estou a dizer, é a imagem que damos, a imagem política que damos perante a opinião pública é diferente daquela que nós temos no programa eleitoral. E eu acho que isso, aliás, é responsável em grande medida, claro que há situações objetivas da própria sociedade, as dificuldades da luta política, que influenciam muito as derrotas eleitorais que tivemos. É evidente que sim. E algumas até nos ultrapassam, né? São difíceis de enfrentar. Mas, quer dizer, alguma responsabilidade temos que ter na nossa orientação política para termos tido o resultado que tivemos. E acho que uma dessas responsabilidades, não quer dizer que seja a única, é precisamente de não termos conseguido nessas campanhas eleitorais, nessa afirmação,
durante esse, da nossa política durante esse período, tornar claro perante a opinião pública que nós tínhamos autonomia política, tínhamos um programa próprio. Não, a percepção que foi criada na opinião pública é que nós estávamos, de certo modo, ligados ao futuro do Partido Socialista. Ou antes, melhor dito, o futuro que nós prevíamos para o país estava ligado ao Partido Socialista. Ora, isto é que, na nossa opinião, é errado. Quando puder terminar, agradecer. Sim, termino já. Portanto, eu estou de acordo com a Mariana que o programa eleitoral, no essencial, é bom. As ideias são boas. A perspectiva política do Bloco é boa. O problema depois é porquê que aconteceu esta viragem, não é? Que retira a autonomia ao Bloco perante a opinião pública. Uhum. Passamos então para uma segunda questão, colocada pelo esquerda.net, ambas as moções. Face à guerra da Ucrânia e o regresso da corrida ao armamento, qual deve ser, para a moção, neste caso, a resposta da esquerda? E começamos pelo Pedro, portanto, invertemos a ordem, faça a primeira pergunta. Muito bem. Bem, Mariana, eu acho que a pergunta é importante, até porque a questão da guerra da Ucrânia ganhou uma centralidade absoluta em todas as nossas reflexões, não é? E na vida concreta das pessoas. Hoje a guerra é responsável pela inflação, por não sei o quê, porque a vida das pessoas hoje está muito ligada à questão da guerra. Mas há uma questão que na pergunta, se me permites, é que eu gostava de refletir também, de colocar em reflexão, que é a corrida armamentista não começou agora com a guerra da Ucrânia. Já existia antes. Claro que agora ganhou novo relevo porque, bem, a campanha que é feita para a necessidade de nos reforçarmos contra o perigo da Rússia, contra o perigo da China, contra não sei o quê, ganhou muito maior ênfase. Agora, toda a progressão da NATO e da influência dos Estados Unidos na Europa, no sentido leste, decorria já há vários anos. E isso não pode ser omnibulado. Ou seja, eu, por exemplo, uma das coisas que critico na moção A é ter uma atitude não um bocadinho ambígua relativamente à questão da NATO e dos Estados Unidos. É evidente que a responsabilidade da invasão da Ucrânia, que eu acho que é deplorável, é da Federação Russa, não é? É das eventuais, das perspectivas de disputa hegemónica do mundo que a Rússia tem e que a China tem e que os pequenos imperialismos que andam por aí disseminados têm. Agora, o papel que o imperialismo americano, que a NATO tem já antes da Rússia, é óbvio e não pode ser escondido, não pode ser metido debaixo do tapete. Aliás, na nossa opinião, o prolongamento da guerra, o prolongamento desta guerra na Ucrânia, que é brutal, que massacra povos inteiros, está a ser superada, as brasas dessa guerra estão a ser superadas, a gente sabe por quem? Pelo imperialismo americano. E, portanto, que quer, de facto, aproveitar todo este processo da guerra na Ucrânia, deplorável, que a Rússia é a única responsável, para afirmar a sua hegemonia mundial e a sua hegemonia, nomeadamente, na Europa. Por exemplo, eu não estou de acordo que se diga que o processo, um processo de paz para a Ucrânia, não é? Que eu acho que é absolutamente essencial, eu acho que a gente devia exigir imediatamente o cessar-fogo e depois começar as negociações do processo de paz. Eu não estou de acordo que se diga que a União Europeia tem que ter papel central nisso, tem que ser impulsionador, etc. Não, a ONU, tudo bem. Agora, a União Europeia está sob a hegemonia dos Estados Unidos. Está completamente dependente da NATO, como a gente vê agora com a questão da adesão da Suécia e da Finlândia. E, portanto, o que eu acho que era fundamental era nós exigirmos que a União Europeia tenha um papel autónomo a nível mundial, a nível internacional, sobre matéria internacional, não é? E que se liberte, de facto, desta pressão, desta hegemonia que os Estados Unidos continuam a meter da Europa. E por isso é que nós defendemos aquela palavra de ordem, que é Putin fora da Ucrânia, NATO fora da Europa. Temos que ser claros. É a tal ideia da polarização. Se a esquerda não polariza e começa com, desculpa a expressão, Rodriguinhos sobre esta matéria, porque temos medo de perder votos, porque se atacarmos a NATO dizem que estamos de acordo com a Rússia e tipo de dicotomias que não fazem sentido. Nós não podemos largar mão destes nossos princípios, que são fundamentais. Bem, então de facto não conseguimos polarizar
e perdemos. Obrigada, quem não polariza, perde. Obrigada. Mariana, peço sempre uma resposta à mesma questão. E depois, mais à frente, tenho algumas coisas para contrapor ao Pedro sobre o papel da geringonça e do passado, mas penso que teremos tempo para o fazer. Uhum. Há dois desenvolvimentos que o Bloco acompanhou, que condenou e que estão nas suas teses desde o começar de novo, e portanto as teses originárias do Bloco de Esquerda. A primeira é a crítica, a recusa à expansão da NATO, que alimenta a hegemonia militar dos Estados Unidos da América, a condenação de todas as suas intervenções aventureiras, o aventureirismo da NATO na Líbia, nos Balcãs, e a consideração que a expansão da NATO é uma ameaça à paz dos povos, é uma ameaça à paz no mundo. E isso faz parte, mais uma vez, da identidade do Bloco de Esquerda. Está escrito em todas as teses, continuará a estar. É por isso que o Bloco se opôs, nomeadamente, à expansão da NATO no território europeu e, inclusive, à integração da Finlândia e da Suécia na NATO, a troco da entrega do povo curdo ao regime turco. Um outro elemento que faz parte das teses do Bloco são os perigos da economia mafiosa na Rússia e do seu regime oligárquico. E eu cito o que está escrito no Começar de Novo. O tipo de Estado que está a nascer na Rússia e noutros países do antigo Bloco de Leste, onde a esfera pública surge como simples fachada legal de acumulação primitiva de uma economia mafiosa que trafica votos e influência. Essa é uma posição histórica do Bloco de Esquerda. E é importante compreendermos e afirmarmos, sem qualquer tipo de mas, que a invasão da Ucrânia pela Rússia foi uma afirmação de um desses regimes mafiosos e uma afirmação de poder imperialista por parte da Rússia e por parte de Putin. E quem tiver dúvidas sobre isso, leia o discurso de Putin quando invade a Ucrânia. Não sei se disse Ucrânia há pouco. Quando invade a Ucrânia, Putin considera que a Ucrânia não tem tradição de ter um governo próprio, não tem direito à sua autonomia, à integridade das suas fronteiras e que a desintegração da nação unida da Rússia juntamente com a Ucrânia foi criada por um erro histórico e, portanto, que Lenin cometeu um erro histórico quando deu autonomia e direito à Rússia de se afirmar como uma república. Este é o discurso de Putin quando invade a Ucrânia. Isto é um discurso imperialista e de expansão. Isto tem que ser assumido sem qualquer tipo de elemento diluidor ou minimizador ou desculpabilizador desta intenção imperialista e expansionista de Putin sobre a Ucrânia. Qual é o papel da esquerda? O papel da esquerda é de afirmar um caminho para a paz e de compreender que não é na escalada militar que se encontra esse caminho para a paz. E é por isso que temos proposto uma conferência de paz sobre a égide da ONU, mas também da União Europeia, porque a União Europeia não se pode colocar nesta guerra e nesta invasão como um elemento subordinado ao poder da NATO e dos Estados Unidos. Tem que ter uma autonomia própria. A União Europeia tem que ter um papel na construção da paz e não de subordinação a interesses que não são os interesses da paz, não são os interesses da construção de uma autonomia própria da União Europeia. E é isso que temos defendido. É mais difícil compreender a moção muitas vezes, porque a opinião da moção vai dependendo do orador e do auditório. E conforme o orador e o auditório, nós vamos ouvindo coisas um pouco diferentes sobre o papel da Rússia, sobre o imperialismo da Rússia, sobre toda esta dinâmica que gerou uma guerra que só podemos condenar. Uhum. Obrigada. Então passamos à fase do comentário. 2 minutos, por favor, Pedro. É esta a questão. Sim, é esta mesma questão, por favor. A primeira questão é que a moção de facto, é uma moção plural. E, portanto, não condena as pessoas que têm ideias próprias sobre matérias diversas. Agora, o que interessa para este debate, portanto, e não vale a pena divergirmos sobre isso, o que interessa para este debate são as propostas concretas que estão escritas, que são aquelas que vão ser debatidas na Convenção e vão ser votadas e que responsabilizam as pessoas que serão eleitas por ela. Não é? E o que está aqui escrito e bem determinado é uma condenação frontal da oligarquia russa e do regime russo e da invasão da Ucrânia pelo regime russo. Isso é claro, está aqui exposto. Agora, o que nós não fazemos é dizer que a NATO tornou-se mais agressiva por causa da invasão da Ucrânia. Não. Isso é um discurso ambíguo. Ou dizer, por exemplo,
não é? E colocar em faixas que somos contra os imperialismos. Porque isso, de facto, coloca todos os imperialismos ao mesmo nível. E não quer fazer aqui uma competição entre o melhor e o pior, porque acho que são todos maus. Agora, o que é facto é que não há comparação possível entre o imperialismo americano e todos os outros que querem disputar essa hegemonia mundial. Só duas ou três informações. Em primeiro lugar, o estoque de capital dos Estados Unidos, em relação a todas as outras potências que querem disputar a hegemonia, é incomparavelmente superior, isso está estudado. É incomparavelmente superior. Esse estoque de capital enorme que os Estados Unidos têm e que os outros não têm, não é? Permite-lhes ter o maior exército do mundo. Quantas bases militares os Estados Unidos têm no mundo? Mais de 800. 800. É uma coisa incrível. Quantas têm a China e a Rússia? Duas ou três, talvez. Portanto, é incomparável dizer que somos contra os imperialismos é das tais verdades genéricas que a moção há. É profícua. Discurso vago. Não polariza. Eu digo, eu estou muito de acordo com muitas das coisas que a moção A diz, mas acho que não cumpre a função de polarização, de puxar para a esquerda uma resposta firme. E mais uma vez, em relação a esta questão, é isso que está a acontecer. Não é possível comparar um com o outro. E isto é desculpabilizar a invasão da Ucrânia? Não! É mostrar a realidade e a não colocá-la debaixo do tapete, não é? E que, seja com a vitória, com a derrota, com processos não precisantes, seja o que acontecer, seja o que acontecer na Ucrânia, os Estados Unidos e a NATO não vão deixar de prosseguir esse soprar nas brasas da guerra e da hegemonia mundial. Obrigada, Pedro. Mariana, comentário a esta questão. Não, obrigada. Eu penso que as pessoas têm que ter alguma coerência na forma como afirmam a posição e depois a defendem, porque quando não há uma posição coerente e sólida, não há crítica possível. A moção A pode criticar a moção A, porque a moção A tem uma posição sobre todas as matérias e todos os interlocutores da moção A, quando vão a debates, defendem a posição que está escrita na moção A. Isso é que permite um debate crítico. Eu penso que há um equívoco na forma como a moção A tem apresentado duas questões. A primeira, quando diz que a moção A diz que a NATO se tornou mais agressiva depois da invasão. A moção A não escreve isso. O que a moção A escreve é que a decisão de Putin de invadir a Ucrânia deu uma nova força à NATO que não tinha antes desta invasão. Aliás, a NATO estava considerada numa morte cerebral, como chegou a ser dito. E, portanto, é óbvio que a invasão, que a decisão de Putin de invadir a Ucrânia deu uma nova força à NATO e continua a dar. E reconhecermos isto, penso que faz só parte de algum realismo na forma como encaramos o mundo. Segunda questão, a moção é não quer classificar imperialismos, mas foi isso precisamente que acabou de fazer, de escolher entre imperialismos bons e imperialismos maus. Mas subentendido à moção e que é dito por muitos dos seus representantes nos debates, é que não só que há um imperialismo pior que os outros, eu não entendo, acho que a China tem um projeto de imperialismo e de expansão económica, acho que a Rússia é uma potência imperialista, ambas, a Rússia, com expansão para lá das suas fronteiras, no caso da China essa expansão é económica, mas também de subjugação e de ataque a minorias étnicas dentro dos seus próprios territórios e países. Mas a verdade é que os representantes da moção E têm dito em debates em que estavam a representar a moção E que só existe um imperialismo. Foram estas as palavras de Carlos Matias num debate em Coimbra, quando disse, acredito, só há um imperialismo que é o dos Estados Unidos, e também de Mário Tomé, que é representante da moção E, quando escreve que a classificação, quer da Rússia, quer da China, como potências imperialistas, carece de rigor e apenas serve para sustentar manobras dos Estados Unidos de domínio global. Um outro candidato da moção E, num debate ainda agora esta semana, afirmou que o direito internacional pouco importa nestas questões. E, portanto, parece-me que para conseguirmos debater, tem que haver uma posição coerente com a contra a qual se possa debater, porque senão torna muito mais difícil este debate. Extrai-se desta posição que a ideia de que há um único imperialismo e, de facto, a moção A não concorda com essa tese. Uhum. Muito obrigada. Nós passamos então à terceira questão colocada pelo Esquerda.net, ambas as moções, e é: o mandato desta convenção inclui as eleições da Madeira, Açores e as europeias. O que propõe a vossa moção para mobilizar o partido para estes desafios e para as lutas sociais?
E começamos pela intervenção da Mariana. Esta pergunta são muitas perguntas. São. Porque, e perguntas sobre temas muito diferentes. Em primeiro lugar, a afirmação de um projeto alternativo exige luta e maiorias sociais, como aqui foi dito, mas a luta e as maiorias sociais nem sempre se podem comparar ou são equivalentes a resultados eleitorais. E é importante separarmos essas considerações. Uma questão é a luta social, a construção de uma maioria social, o projeto estratégico que o Bloco de Esquerda tem que ter e que a esquerda tem. Outra questão é como é que nos apresentamos em eleições e os resultados eleitorais que vamos ter. No próximo ciclo eleitoral temos Açores e Madeira como eleições muito importantes. São territórios muito distintos, com realidades políticas próprias e muito singulares. É possível extrair alguns pontos importantes. Em primeiro lugar, Açores e Madeira mostram-nos como PS e PSD não são alternativa e como a extrema-direita, com a direita a governar, não só não é uma alternativa, como aprofunda precisamente as duas características do governo destas regiões autónomas. Por um lado, um apoio a grupos rentistas que controlam estas economias e, portanto, grupos com muito poder, com a proteção do Estado, com uma caracterização e mesmo grupos rentistas e, por outro lado, políticas sociais violentas com enormes bolsas de presa e de desigualdades que encontramos quer na Madeira, quer nos Açores, com características muito diferentes. O Bloco de Esquerda lidera a oposição nos Açores e quero cumprimentar o António Lima também pelo trabalho que tem feito. Na Madeira, eu penso que o Bloco tem condições e quer lutar para voltar ao Parlamento Regional e cumprimento também a Dina Letra e o Roberto Almada pelo trabalho que têm, estão e vão fazer neste nosso regresso, nesta vontade de regresso ao Parlamento Regional. Uma outra discussão que mereceria mais 3 minutos são as eleições europeias. Eu só quero dizer duas coisas sobre isso. Nas eleições europeias joga-se a capacidade de Portugal de poder ter um planeamento estratégico sobre questões essenciais, que vão desde o planeamento ecológico, da economia dentro dos limites do clima, até aos serviços públicos. E esse planeamento estratégico é hoje impossibilitado pelas regras europeias. E esta é uma questão central do debate. Terei mais tempo para falar sobre ela na réplica e também, obviamente, a questão dos direitos humanos e dos refugiados e da Europa fortaleza que tem que ser trazida a debate. Uhum. Obrigada. Pedro, a resposta da moção é a bem, em primeiro lugar, dizer que nós, durante este mandato, pós 13ª Convenção, vamos ter que enfrentar estas eleições que estão aqui referidas, regionais e Parlamento Europeu, mas não tínhamos ilusões. Temos que preparar as eleições legislativas e autárquicas que aí vêm. Não é? Eu acho que não podemos mesmo subestimar, porque eu acho que isso é um problema que nós temos e que temos que conseguir resolver, que é uma certa desvalorização que há das eleições autárquicas. Eu acho que a gente precisa de reforçar o nosso trabalho de base, a partir da base, dar cada vez mais força e empoderamento às nossas organizações locais que estão muito pauperadas, não obstaculizar a formação de núcleos locais, tornar cada vez mais amplas assembleias que permitam discussão de problemas locais e a definição de porta-vozes que responsabilizem localmente camaradas e que os ajudem a afirmar-se e a formarem-se. E acho que nós não podemos deitar isso de lado ou colocar isso de lado, é absolutamente fundamental. E também em relação às eleições legislativas, que teremos certamente a oportunidade de conversar sobre elas. Agora, sobre as eleições regionais, eu queria dizer o seguinte. Eu acho que a Madeira tem uma grande responsabilidade política. Vai ser praticamente a primeira eleição deste novo ciclo eleitoral, que nós queremos que seja um ciclo de recuperação do Bloco de Esquerda. Recuperação da sua influência política, social e eleitoral. E por isso, acho que a responsabilidade do Roberto Almada e da Dina Letra, que já estão indicados pela Assembleia Regional e que serão certamente confirmados, ratificados pela Mesa Nacional, é uma responsabilidade tão grande que o Bloco Nacional tem que dar todo o apoio a esta primeira eleição deste ciclo eleitoral. Todo o apoio. Não pode regatear esforços no sentido de dar todo o apoio. E acho que sobre isso, estou de acordo com a Mariana, eu acho que o problema da ascensão da extrema-direita, reparem que nem a Iniciativa Liberal, nem a extrema-direita, neste momento, têm representação na Assembleia Legislativa Regional da Madeira.
e estou convencido que a disputa vai ser brutal, não é? Com muita demagogia, muito populismo pelo meio, e sabemos que há uma certa tradição desde o Alberto João Jardim de populismo e deste tipo de atitude política na Madeira. Agora, eu acho que o Partido Socialista da Madeira, portanto, desistiu praticamente, desistiu de fazer esta disputa, e portanto eu acho que o Bloco tem todas as condições para uma linha muito clara de ataque àquilo que tem sido a prática política da direita, e inclusive na Madeira, e inclusivamente desta possibilidade, que também acontece nos Açores, de uma nova aliança entre a direita e extrema-direita, que é extremamente perigosa. E, portanto, nessa perspectiva, eu acho que é com um grande entusiasmo que nós vemos o trabalho, a disputa, tanto na Madeira como nos Açores. Em relação ao Parlamento Europeu, deixe-me só dizer uma coisa. Tens que terminar. Sim, termino já. Só uma coisa, é que eu acho que a gente tem que fazer ressurgir o debate à volta da questão da dívida. Nós não queremos reestruturar a dívida, como diz a moção A, porque reestruturar a dívida é mantê-la e prolongá-la, etc. Não, nós queremos pô-la em causa. Aquela ideia que foi uma campanha da Marisa ao Parlamento Europeu, de que é preciso desobedecer à Europa, nós temos que a trazer outra vez para cima. Nós, quando desobedecemos à Europa, por exemplo, e fizemos pressão para que houvesse aumento do salário mínimo nacional, e a Europa não queria, nós ganhámos. Quando a Caixa Geral de Depósitos não podia ser refinanciada pelo Estado porque a Europa não deixava, nós ganhámos. Portanto, é por aí que a gente tem que ir, que temos que ir. Não sabemos ainda em que termos é que vai ser feita essa disputa eleitoral, mas acho que há bandeiras que nós não podemos deixar cair, e esta da dívida é uma delas. Obrigada, Pedro. Mariana, um comentário, traz-me mais tempo, porque aqui ficou bastante desequilibrado em termos de respostas, mas, portanto, mas sobre a mesma questão gigante, não é? Com várias facetas. Não, eu penso que em relação aos Açores e à Madeira, estamos de acordo relativamente à prioridade destas eleições e da confiança que temos, quer nas organizações regionais, nos seus protagonistas e dirigentes, e também do que elas nos dizem sobre a política nacional, sobre o papel da extrema-direita, o resultado de alianças de extrema-direita com a direita, e sobretudo a ideia de que não há de facto alternativa neste permanente circulação entre governos muito extensos durante muito tempo do PS e depois da direita, e agora da direita coligada com a extrema-direita. Em relação às europeias, eu também não parece que exista grande divergência aqui. É importante centrar o debate. E eu há pouco falava das principais prioridades, e que acho que são de facto essenciais, que é compreender que não existe nenhuma possibilidade de planeamento, como eu dizia há pouco. E planeamento, digo, de ter uma ideia sobre o que é que queremos para a nossa economia, de quais são as áreas que é preciso desenvolver, de haver uma transformação produtiva para sair de áreas de setores poluidores, extrativistas, e de ter controle sobre os nossos recursos e sobre a forma como são utilizados, sobre a descarbonização da produção, para ter um controle sobre a despesa estrutural, que é a única coisa que permite dar condições ao SNS, que é a única coisa que permite dar condições aos professores. Cada uma destas regras, ou cada uma destas propostas, viola uma qualquer norma europeia. Porque a União Europeia coloca-nos um espartilho de regras financeiras e regras até de competição com o regime de ajudas de Estado, que impede que o Estado possa investir em empresas que são suas e que quer proteger, e que nos obriga a privatizar empresas, a vender participações, a ter planos de reestruturação que destroem as empresas, como já vimos em vários, na Caixa Geral de Depósitos, na TAP, enfim, temos tido vários exemplos disso. As regras europeias, as regras económicas e financeiras europeias, são um condicionamento, são uma guilhotina que impede Portugal de desenvolver a sua economia, de planear a sua economia, de ter instrumentos básicos de intervenção na economia. E fazer face a estas regras, desobedecer a elas, é uma condição para conseguir construir uma economia justa e digna. E nós há muito tempo que sabemos isso e conhecemos isso. A União Europeia é a institucionalização, é a condensação das regras neoliberais. Foi isso que fez, e isso coloca-nos num espartilho
que alimenta precisamente a ideia de que não há alternativas, que não é possível fazer diferente, que estamos condicionados em todas as formas como respondemos. E sempre que fomos capazes de sair desse espartilho, coisas boas aconteceram. E boas alternativas surgiram de respeito pelo salário, de respeito pela vida, de possibilidades alternativas. A dívida é um elemento essencial dessa análise, é um elemento essencial da política europeia e do condicionamento das democracias. Já tivemos a oportunidade de assistir isso em vários países. É preciso também ter atenção às transformações que hoje ocorrem a nível europeu, com, por exemplo, as alterações ao tratado orçamental. Tudo indica que a Comissão Europeia vai abdicar dos critérios de dívida e de redução da dívida para se concentrar num critério que nós aqui sentimos muito e que é o essencial, que é o critério do déficit do semestre europeu. E é esse critério... Pedia-te para concluir quando puderes. E termino. É esse critério do déficit do semestre europeu que depois passa a ser negociado caso a caso com a Comissão Europeia, dando um enorme poder à Comissão Europeia, que impede toda a despesa estrutural, que impede o governo dar carreira, impede não, o governo deixa que impeça, dar carreiras aos professores, dar carreiras a médicos e profissionais, enfermeiros profissionais, de criar novos serviços públicos, nomeadamente na área dos cuidados, ou de intervir em várias empresas e na economia de forma diferente. Portanto, acho que aqui não há divergências, temos as mesmas prioridades desde há muito tempo, temos que as apresentar da melhor forma no próximo ciclo de eleições ao Parlamento Europeu. Obrigada. Pedro, então um comentário ainda 2 minutos. Sim, quer dizer, de facto, no nosso ponto de vista, a própria União Europeia e o próprio euro, a integração de Portugal na zona euro, estão cada vez mais longe de serem uma solução para o nosso país. E com estas medidas, inclusive esta que a Mariana acabou de referir, que é novas imposições sobre a soberania dos Estados-membros na definição dos seus próprios orçamentos, investimentos, etc., demonstra que, de facto, esta drenagem que há de recursos constantemente do sul da Europa para o centro, para as grandes economias, está a agudizar-se, através precisamente dessas imposições. Quer dizer, não é possível, de facto, nós termos um país que, com as debilidades estruturais que nós temos, que seja a quem seja imposta um ritmo económico e financeiro idêntico a de economias como a Alemanha ou outras quaisquer do género. E, portanto, o que eu acho que, de facto, é preciso é nós, esta esquerda, refletir cada vez mais sobre o problema da nossa presença na União Europeia e no euro. Eu acho que essa reflexão nós não podemos deixar de fazer. Eu acho que não há condições neste momento para nós dizermos vamos sair daqui ou vamos sair daqui, não é isso. Mas nós temos que fazer esse caminho. Nós não podemos ficar sujeitos à ideia de que os tratados da União Europeia... Eu estou de acordo com a Mariana, quer dizer, desde, sobretudo o Tratado de Maastricht, houve uma condensação das políticas neoliberais que dão cabo das economias mais débeis, não é? Periféricas, semi-periféricas. E, portanto, nós não podemos deixar de fazer essa reflexão e dizer que, de facto, estas políticas da União Europeia, estas imposições dos tratados, prejudicam diretamente estes países e prejudicam diretamente as famílias, as pessoas, o dia-a-dia, a economia das pessoas. E, portanto, quando se coloca a questão, por exemplo, da dívida, a reestruturação da dívida, nós temos que dizer que não, nós queremos renegociar a dívida. Porque nós achamos que há uma parte da dívida que é inegociável, inclusivamente, porque é injusta. Deve ser colocada em causa. Nós não estamos disponíveis para ir com conversinhas com a União Europeia sobre vamos lá reestruturar, vamos lá dar mais uns anitos e comprar mais uns bocadinhos da dívida. Não, esta pressão tem que ser colocada em causa. A gente não sabe se vai conseguir ou não a curto prazo, mas ela faz parte de um percurso político de colocar em causa a União Europeia e o euro nas suas políticas, nos seus tratados, nas suas imposições que se vão agravar, e precisamente dizer aos cidadãos, à população em geral, que a União Europeia, que a euro se afastam cada vez mais de uma solução para o país. E, portanto, é preciso, de facto, desobedecer. É preciso, sempre que possível, colocar em causa. Exigir exceções. O tratado diz isto e aquilo e aquilo outro. Está bem, mas nós queremos uma exceção porque temos uma particularidade especial no nosso país.
O caso da Caixa de Depósitos, o caso do Salário Mínimo Nacional e outros que surjam são paradigmáticos sobre essa necessidade. Nós passamos agora para uma terceira parte, um terceiro bloco do nosso debate. Considerámos que teria todo o interesse dar espaço a cada uma das moções para apresentarem também um tema a debate e, portanto, vamos ter duas questões que foram apresentadas respectivamente pela moção A e pela moção E. Acordámos aqui coletivamente que a resposta à questão da moção A seria respondida primeiro pela moção E e vice-versa no que diz respeito à questão colocada pela moção E. Vamos começar então pela questão que nos trouxe a moção A e, portanto, coloco-a em primeiro lugar ao Pedro. O custo da habitação e o aumento do custo de vida são, sem dúvida, assuntos centrais na vida das pessoas. Como pretende a moção que representas responder a estes problemas? Muito Pedro, bem. 3 minutos para a resposta, por favor. 3 minutos, sim. É difícil, a coisa está complicada. Bem, mas sintetizando muito, primeiro, em relação ao problema do custo de vida, nós ao longo da nossa conversa já temos abordado essa questão, não é? Mas dizer que as medidas que o Governo tem vindo a anunciar são, desculpem, são deploráveis. Quer dizer, ninguém acredita que com a baixa do IVA, ou antes a eliminação do IVA de alguns produtos, que os produtos vão baixar os preços. Aliás, o que tem vindo a acontecer, e a experiência que aconteceu em Espanha, foi que eles até conseguiram estabilizar em alguns, mas depois aumentaram nos outros, não é? E, portanto, não é solução. Essa não é a solução. A solução, de facto, passa por duas mãos. Uma é tabelar preços. Eu acho que preços essenciais têm que ter tetos. E é a única forma, e com fiscalização, não é? Sobre isso, sobre essa prática. Eu acho que é a única forma de enfrentar este problema. Vivemos uma situação excepcional. Portanto, temos de ter medidas excepcionais. Não tínhamos dúvidas sobre isso. Para além de todas as outras que possamos aduzir. A segunda mão, vai lá, a segunda questão aqui, eu acho que só há uma forma de enfrentar esta inflação e esta erosão do rendimento das pessoas. É aumentar salários, é aumentar pensões e apoios sociais, como aliás tem visto noutros pontos da Europa e do mundo até. E portanto, que é precisamente aquilo que o Governo tem resistido ad nauseam desde que começou a dizer que era uma coisa episódica, que isto da inflação ia passar, não passou nada, vai continuar, mas portanto que é fundamental resolver. Agora, a questão da habitação é uma questão que é muito cara. Aliás, devo dizer que quando estive no Parlamento tratei muito da questão da habitação, nomeadamente do processo da aprovação da Lei de Bases da Habitação. Bem, é também uma coisa complexa. Estou de acordo com as medidas que mais ou menos têm sido colocadas pelo Bloco, o problema de tetos nas rendas, o problema dos vistos de voo, dos nómadas digitais, da proibição dos despejos sem alternativa, etc, etc, etc. Mas há um problema central aqui. É que, como aliás vinha na imprensa recentemente, só em Lisboa e Porto há 26 mil pessoas, famílias, à espera de uma habitação pública, com rendas acessíveis, só em Lisboa e Porto. Eu tenho a noção de que isto triplica se nós formos para as grandes áreas metropolitanas e para o país todo. Ou seja, qual é a única forma que nós temos de enfrentar este problema, de responder às pessoas, que é o que a esquerda tem que fazer com polarização, rapidamente, nos próximos meses? Só há uma. É que é uma vergonha aquilo que se passa no nosso país, que estamos a enfrentar uma emergência habitacional, uma crise habitacional, e, no entanto, há 300 e tal mil fogos, segundo o INE, o Instituto Nacional de Estatística, que estão prontos para ser arrendados ou vendidos e que estão devolutos. Mas que país é que se respeita que permite uma situação destas? E, portanto, grande parte destes fogos devolutos, que estão há muito tempo devolutos, fazem parte das carteiras dos fundos de investimento imobiliário, que veem a habitação como um simples ativo financeiro, que até preferem que não sejam arrendadas ou vendidas, porque eles assim transacionam mais facilmente. Peço-te que termine. E vou já terminar. E, portanto, eu acho que o Bloco, a esquerda, tem que se mobilizar à volta da ideia, não é da ideia do Governo, que é uma ideia de conversa fiada, que falou nos devolutos para deixar cair imediatamente, não é? É uma ideia séria de mobilização pública dos devolutos, em grande parte na posse de fundos de investimentos imobiliários, para responder de imediato
a estas pessoas, a estas famílias. Eu acho que isto é absolutamente essencial. É uma vergonha o que se passa. Uhum. Mariana, passo-te a palavra. Muito rapidamente, tentando dividir a intervenção. Relativamente ao custo de vida, há um problema central aqui. O Governo e o Banco Central Europeu sabem que, neste momento, a inflação está a ser causada por um aumento das margens de lucro. Há o efeito da guerra, certamente, há o efeito da pandemia nas cadeias de produção, certamente, mas já foi reconhecido por ambas as instituições que o aumento da inflação está condicionado pelas margens, está a ser provocado pelas margens de lucro. Mas qual é a resposta do Governo? Não aumentar salários. Causar uma perda real de salário. Qual é a resposta do Banco Central Europeu? Aumentar a taxa de juros, dificultando a vida e provocando mais uma vez uma perda real de salário. E a consequência destas respostas, que são respostas hipócritas, porque sabem que não é aqui que está o problema, é o empobrecimento generalizado da população com uma transferência direta de rendimento de quem trabalha e está a perder o seu salário para lucros, para capital, que está a ser, neste momento, centralizado em setores que lucram com a guerra, que lucram com a crise, que lucram com a inflação. A grande distribuição, a banca, a energia. Nunca as petrolíferas ganharam tanto como ganham hoje. Em plena crise energética, em plena crise climática, as petrolíferas estão a encher os cofres e a entregar o dinheiro aos seus acionistas. E este é o reflexo de uma sociedade doente, com as prioridades ao contrário, que não é capaz de se impor um regime de justiça e igualdade. É óbvio que o problema para a inflação é controlar preços e controlar margens de lucro. Essa é a única resposta que não castiga as pessoas. Porque se criou uma ideia de que se há uma crise, as pessoas têm que ser castigadas. Não têm que ser castigadas. A melhor forma de sair de uma crise é dar condições às pessoas para poderem trabalhar, ter o seu salário e que esse salário dê direito a uma vida digna e decente. Porque quando o Governo diz que dá apoios sociais pontuais e os dá a 3 milhões de pobres, o que está a dizer é que há 3 milhões de pessoas em Portugal que trabalham ou que recebem uma pensão e ainda assim são pobres e, portanto, dependem de apoios pontuais. Mas reconhecendo isto, não aumenta os salários. Nós temos um problema de salários baixíssimos e, para combatê-los, temos que não só aumentar os salários, como controlar os fatores que fazem aumentar o custo de vida. Esta é uma resposta simples, coerente e que faz sentido. Muito mais sentido do que as respostas ad hoc, de propaganda, sem qualquer efeito que o Governo tem dado, ou esta ideia de que problemas estruturais se combatem com apoios pontuais. É óbvio que os apoios pontuais são muito importantes para as pessoas, mas essas pessoas merecem um salário digno, que lhes permita ter uma casa, ter saúde, ter educação. E não ter um apoio para conseguirem ter uma casa, uma saúde, educação ou para conseguir comprar o cabaz de bens essenciais. A habitação faz parte deste problema. A inflação na habitação começou há 10 anos, não começou agora. Os preços duplicaram ao longo dos últimos 10 anos por variadíssimas razões que têm a ver com a política do Banco Central Europeu, que têm a ver com o facto dos fundos de investimento terem visto a habitação como um ativo financeiro e não como um direito, não como um bem a que as pessoas têm que ter acesso, pelo facto do turismo ter crescido de forma absolutamente desenfreada e ter havido um modelo em que se entendeu que, para além de exportar mão de obra barata através do turismo, que é isso que se faz, exporta-se um bem que é a habitação. E por isso atraíram-se o que se chama investimento estrangeiro, que na verdade não é um investimento, é capital estrangeiro que vem comprar prédios para especular e para manter as casas muitas vezes vazias como um ativo único de rentabilidade. É porque estes são os problemas estruturais da habitação que o Governo não lhes consegue dar resposta. E as medidas que têm apresentado não vão dar resposta. Termino. Não é com benefícios fiscais que se vai resolver o problema. O Governo diz que termina com os vistos gold. É mentira, porque se mantém o regime de investimento externo com investimento em habitação com 500 mil euros. E o Bloco tem apresentado um conjunto de propostas que vão desde a limitação de rendas à proibição de venda a quem não venha residir nas cidades, às regras do arrendamento, que visam dar respostas estruturais ao problema da habitação, acabando com a especulação. Obrigada. Eu passo agora a apresentar a questão que foi sugerida pela moção E e que vai ser respondida em primeiro lugar pela Mariana Martago. Que avaliação faz cada moção e que lições tira para o futuro do recente ciclo de perdas eleitorais e de influência política que culminou com a derrota nas legislativas de 2022? Portanto, Mariana, primeiro a responder.
Penso que este é o momento também de responder a algumas questões que o Pedro Frasco colocou há pouco. O Bloco fez um acordo em 2015, um acordo de incidência parlamentar para a legislatura, e cumpriu, 2015 a 2019. Esse acordo ficou conhecido como a geringonça, e eu tenho orgulho nela, e tenho orgulho que o Bloco de Esquerda tenha feito. Acho que não podíamos ter feito outra coisa, acho que fizemos bem, salvámos o país de um, enfim, com humildade, mas de um novo ciclo de direita, de terraplanagem de direitos sociais, e conseguimos muita coisa nesse ciclo. Em 2019 fomos a eleições com esse património, com essa experiência, e mantivemos exatamente a nossa representação parlamentar, porque acho que esse era o reconhecimento do trabalho que foi feito, do acerto desse momento. Em 2019, o Partido Socialista não quis um novo acordo, porque não quis o que significava esse novo acordo, que era sair do campo da recuperação dos direitos perdidos durante a Troika, da recuperação dos salários, e entrar num campo de novos direitos, de conquista de novos direitos, novas capacidades de resposta. O trabalho é central e, portanto, tirar a Troika das relações laborais, conquistar novos direitos para quem trabalha, novos direitos laborais, mas também novos serviços públicos, nova capacidade de resposta, como disse, com a saúde à cabeça, mas também com outras questões essenciais para a construção de serviços públicos. O Partido Socialista não quis ficar amarrado a um acordo de legislatura. E a partir do momento em que foi impossível e que o Partido Socialista recusou esse acordo, a instabilidade foi o que se instalou no país, e o Bloco de Esquerda tinha razão e teve razão quando chumbou o orçamento de 2021 e de 2022, e que em 2022 acabou por causar eleições, porque eram orçamentos que não respondiam ao país. A saúde percebe-se que não é um problema conjuntural, que não basta aumentar o orçamento, e ainda se fez isso em 2020, aumentou-se muito o orçamento, mas sem alterar as regras da saúde, as regras das carreiras, as regras da exclusividade, é impossível ter uma resposta. Na educação aconteceu o mesmo com a recuperação do tempo de serviço dos professores, e assim por adiante. Nós sabíamos, quando rejeitámos o orçamento do Estado em 2021 e 2022, que isso tinha um preço. E que o preço era o medo, e era a chantagem que o Partido Socialista faria com o medo. E foi com esse medo que o Partido Socialista foi às eleições para conseguir a maioria absoluta. Nós sabíamos que esse era um risco, sabíamos que essa era uma das consequências de votar contra o orçamento. Era a mobilização do medo para um voto no Partido Socialista e da penalização dos partidos que votaram contra o orçamento. Essa era a chantagem de sempre do Partido Socialista. Nós reconhecemos-la, demonstramos-la, mas não é por essa chantagem existir e por sabermos ou anteciparmos um mau resultado eleitoral que vamos mudar de caminho. E não mudamos. Essa é a coerência que a esquerda deve ter, e eu recordo qual seria a consequência de termos cedido à chantagem. É a negação do campo da esquerda. Um partido que se nega e nega o seu programa para para aceitar o programa do Partido Socialista, quer dizer que a esquerda deixa de existir e passa a ser apenas quem vota os orçamentos do Partido Socialista. Neste momento, o Bloco e a prioridade do Bloco deve ser de afirmar o seu projeto autónomo, o seu projeto de oposição à maioria absoluta. Não é centrar sobre quais são as linhas vermelhas com o Partido Socialista, sobre qual é o futuro. Neste momento nós estamos em 2023, a maioria absoluta durará até 2026, de acordo com o calendário, e este não é o momento de estabelecer, nem de fazer o futuro depender da relação entre linhas vermelhas com o Partido Socialista. Este é o momento da oposição à maioria absoluta, de criação de campos sociais e de alternativas à maioria absoluta. E é nisso que o Bloco de Esquerda se deve focar. Obrigada, Mariana. Então, peço a resposta da moção E à questão que vocês apresentaram, por favor. Muito bem. A primeira questão que eu gostava de colocar é a seguinte. Eu acho que não é possível perspectivar futuro, alavancar futuro, se não tivermos uma apreciação, uma avaliação do que se passou nos últimos tempos. Porquê? Porque isso é o que nos permite retirar conclusões, retirar lições do que correu bem e do que correu mal, não é? E, portanto, contribuir para uma correção da orientação política, para uma afinação da nossa intervenção política e social. Ora, e o facto é que a moção A não tem uma única linha sobre este balanço, sobre esta avaliação.
Eu percebo que haja algum desconforto, mas eu acho que era transparente, não é? Sabermos, porque é isso que nos permite debater depois na convenção, não é o que é que o fulano A ou B ou C disse, não, é o que é que está escrito, o que é que é a proposta concreta de avaliação das duas moções sobre este último ciclo eleitoral. E não havendo, só há uma avaliação, que é aquela que é feita pela moção E. Porque dizer, bem, mas nós já fizemos isso nas distritais, já alguma conferência, está bem, mas nada disso retirar a necessidade de ser a convenção, o órgão máximo do bloco, a ter posição sobre essa matéria. Até porque ela, como eu disse, é fundamental para a definição futura da política. Ora, dizendo isto, eu acho que há, aliás, nós já começámos a abordar isso há pouco, há uma questão essencial. É que nós tivemos um ciclo eleitoral com várias perdas eleitorais, não é? E algumas delas muito significativas e muito graves. Mesmo em 2019 nós não perdemos deputados, mas perdemos, perdemos votos, não é? Perdemos votos, e em círculos importantes, como o caso do Porto. E, portanto, era de certo modo já um indício de que havia algum problema relativamente àquilo, à orientação política que tínhamos vindo a seguir. Eu não estou de acordo, por exemplo, que se diga que o programa da chamada geringonça foi cumprido. Eu acho que o PS não cumpriu o programa da geringonça. E, a partir de um determinado momento, percebeu-se perfeitamente, aliás, nas nossas conversas que tínhamos entre nós, isso para nós era claro, que o António Costa estava a preparar uma manobra qualquer, política, que lhe permitisse uma maioria absoluta. Uma maioria absoluta. E, portanto, dessa forma, descartar a esquerda de um processo de apoio a uma determinada governação. E, portanto, eu acho que nós devíamos ter tido uma atitude clara sobre essa matéria. E dizer aquilo que fizemos em 2015 foi bem feito, eu não renego nada daquilo que foi feito em 2015, era absolutamente essencial fazê-lo para tirar a direita do poder e poder fazer alguma recuperação da situação que tínhamos vindo a viver, que era grave, não é? Nomeadamente ao nível da perda de rendimentos dos trabalhadores, e portanto foi bem feito. O acordo foi um acordo minimalista, porque foi aquele que foi possível ser feito em 2015, ali no prazo de uma semana ou 10 dias, mas quando nós começámos a perceber que havia uma atitude por parte do Partido Socialista, quando nós exigíamos novos avanços, quando nós exigíamos alterações na legislação laboral, quando nós exigíamos recuperação mais avançada de rendimentos em relação ao IRS, etc. Várias medidas que inclusive estavam indiciadas no acordo inicial, o Partido Socialista começou a recuar. A Mariana lembra-se, certamente, é porque teve muito papel nisso, que os últimos orçamentos, não é? Não houve negociação dos orçamentos. Eu pedi-te para isto. Okay. O António Costa chegava à madrugada da véspera da entrega dos orçamentos de Estado, da proposta de Orçamento de Estado na Assembleia da República, e dizia o que é que queria, o que é que não queria, e acabou. Não dava margem de manobra sequer para avançarmos sobre isso. Nós ficávamos incomodados com essa situação. Ora, o que não faz sentido é, apesar de nós termos a percepção disto, nas eleições de 2019, íamos dizer que a solução para o país é voltar a fazer um acordo com o Partido Socialista. Quer dizer, isto não faz sentido, quer dizer... Nós até poderíamos ter que fazer, não sei, isso as eleições logo diriam, não sei. Agora, fazer uma campanha à volta disto, em vez de colocar as questões das nossas bandeiras principais, da afirmação das nossas bandeiras principais, denunciar os erros que houve na geringonça, etc. Isto foi o início de um caminho de perda eleitoral e de influência política, que a opinião pública teve a percepção. Não era preciso nós pormos isso no cartaz ou no outdoor. As pessoas começaram a perceber isto. Pois agravou-se. Pedro, peço desculpa, tens mesmo que terminar, mas poderás retomar. E portanto, isto agravou-se depois nas eleições legislativas seguintes, que deu as derrotas que nós sabemos, e portanto eu acho que era preciso fazer balanço disto para corrigir este tiro e avançar para a recuperação da confiança das pessoas no Bloco. Obrigada. Nós passamos então à fase final do nosso debate e nesta fase temos as considerações finais.
Pedia 3 minutos a cada moção e neste momento invertemos a ordem face àquela que foi a ordem das intervenções da abertura. Primeiro, exatamente. Começas tu, Pedro, e termina Mariana. 3 minutos. 3 minutos, por favor. Eu queria falar de uma questão que não foi ainda abordada e que eu acho que é relevante, que é o problema da nossa própria, do nosso próprio partido, não é? Certamente que haverá muitos militantes, ativistas, simpatizantes do Bloco a ouvir-nos e a ver-nos, e que percebem que nós estamos com algumas dificuldades, que é normal, não é? Depois de um ciclo de derrotas eleitorais, é natural que tenhamos dificuldades e, portanto, precisamos de recuperar. E isso tem muito a ver também com a nossa vivência interna, não é? E eu queria dizer que eu acho que nós, depois desta convenção, devíamos tirar algumas conclusões. Primeira, que aliás a moção é retira. É preciso reforçar os mecanismos de participação e de democracia dentro do Bloco. É preciso estimular a participação dos militantes, dar-lhes abertura completa para terem opiniões diferentes e não serem prejudicados por isso, ou de algum modo ostracizados por isso. E é necessário um investimento enorme, eu diria a maior parte do nosso investimento a todos os níveis, devia ser feito no sentido de estabelecer uma base do nosso partido, que nos dê solidez e que nos dê, sobretudo, capacidade de participação. Porque nós podemos dizer 30 mil vezes que queremos mais participação. Mas, quer dizer, mas se não reforçamos a base dessa participação, o universo dessa participação, é uma conversa que não colhe, não é? Que não tem efeito prático. É uma espécie de lei cartaz. Brincando um bocado com o assunto. E, portanto, a questão que se coloca é precisamente esta. Nós temos que mudar isto. Não nos conforta, por exemplo, pelo contrário, as mudanças propostas pela moção A, aliás, algumas foram aprovadas na mesa nacional, sobre o reforço do centralismo. Não é? Eu acho que há uma mudança de natureza do Bloco sobre esta matéria. A natureza do Bloco, a origem do Bloco, o tal começar de novo, não é? É de que nós devíamos ter um Bloco deslocado, a capacidade de decisão, a capacidade de debate deslocada para fora do centro, não é? Ora, está a voltar outra vez ao centro, não é? A ideia do chamado centralismo democrático, que era uma tradição de uma certa esquerda durante dezenas de anos, e que nós rejeitámos na fundação do Bloco, rejeitámos em absoluto, eu recordo-me desses debates, nós não queremos isto para nós, está a recuperar. Por exemplo, a alteração que dá à Comissão Política a prerrogativa de poder, em última análise, decidir quem são os candidatos às legislativas, acho que é um regresso, acho que é um retrocesso, acho que é mau. Por outro lado, eu acho que a gente deve reforçar a pluralidade, ou seja, aquilo que se passa agora nesta convenção, que só há duas moções, na anterior houve 5, não é? Eu acho que é mau, é uma diminuição da pluralidade, da participação. Qual é o problema de um grupo de 20 ou 30 ou 40 aderentes, ou de 50 aderentes, apresentar ideias, uma moção, poder disputá-las, poder ir a votos ou não ir, isso não interessa nada. O que interessa é o debate, é a pluralidade das ideias. Por outro lado, eu faço um desafio a quem quer que seja a maioria na próxima, depois da próxima convenção, seja a moção E ou a moção A ou outra coisa qualquer. Coisa qualquer, não, tem que ser a moção A ou a moção E. Que é... Peço que esse desafio seja para terminar a tua intervenção, obrigada. Que é, nós precisamos de estimular a pluralidade. Ou seja, não há ervas daninhas dentro do Bloco. Somos todos precisos desta esquerda. Com ideias mais aqui, mais ali. Somos todos precisos. E haver aqui uma espécie de tribalismo, que é quem ganha a maioria, depois despreza a minoria, faz uma espécie de cordão sanitário à volta. Não são convidados para nada, não participam nas listas eleitorais ou de forma residual, as propostas não são tidas em conta nos debates nacionais e na mesa nacional, nos debates são geralmente maltratados, não é? Como sendo uns intrusos, umas pessoas que estão contra a direção. Eu acho que isso tem que ser alterado. Nós temos que ter a capacidade do debate democrático aberto, frontal, com respeito pelas ideias. Num debate, aliás, no debate em Lisboa que teve a Mariana também, havia um camarada, bem, mas isto, democracia é a maioria. Não, democracia é a maioria e minoria. E a capacidade de cooperar entre uma e outra. E não vale a pena vir com problemas de lealdade ou deslealdades, Pedro, ou de outra coisa qualquer. Mesmo que termine, é preciso. Quem tiver a maioria tem a responsabilidade primeira de
promover essa cooperação entre sensibilidades e a pluralidade do Bloco. Obrigada, Pedro. Obrigada. Mariana, para terminar. Obrigada. Eu agradeço a oportunidade de falar sobre este assunto. Nenhum camarada disse que democracia é a maioria. O camarada disse foi que democracia é aceitar que quando se é minoria, é minoria, não se ganha votações. E acho que compreendemos isso. Eu quero esclarecer dois pontos. Em última análise, a decisão sobre os primeiros candidatos de cada lista é, às legislativas, é, sempre foi e sempre será, da Mesa Nacional, que é o órgão representativo do Bloco de Esquerda e o mais importante entre convenções. Acho que é assim que a democracia deve funcionar, com o plenário da Mesa Nacional e não com o plenário do Tribunal Constitucional, que foi para onde camaradas da Moção E recorreram sobre decisões internas do Bloco de Esquerda. Eu não concordo com essa decisão. Acho que ela é errada para o Bloco. Acho que tem que se aceitar o resultado de uma votação em Mesa Nacional e não contestá-la no Tribunal Constitucional. Segunda questão. 20 aderentes podem e devem poder fazer uma plataforma para ir à convenção. E acho bem que possam ir, isso reflete a democracia interna do Bloco. Uma moção à convenção deve refletir a capacidade de construir uma alternativa de direção nacional ao Bloco de Esquerda. E hoje as circunstâncias mudaram, é possível recolher assinaturas online, é bom que dignifiquemos essa capacidade de ter uma moção alternativa, como a moção é, tem, ainda bem que tem. Mas nenhum destes dois pontos existiu ou foi colocado quando a moção é já criticava os problemas da democracia interna. Estes dois argumentos surgiram agora, mas já muito antes disso a moção é criticava os problemas da democracia interna. Eu não compreendo muito bem porquê, porque eu acho que o Bloco é um partido democrático e tem orgulho nesse património. As diferentes moções, há direito de tendência, há diferentes moções se apresentarem, estão em todos os órgãos, são sempre eleitas, têm direito a tempo em todas as convenções e organizações do Bloco de Esquerda, estão presentes na Mesa Nacional, nas distritais, têm a sua participação integralmente assegurada dentro do Bloco de Esquerda. E eu continuo a espantar-me esta crítica, sobretudo vinda do Pedro Soares, porque o Pedro Soares fez parte da maioria que criou estas regras mais tempo do que eu. Quando eu entrei no Bloco, estas regras de garante de democracia interna já existiram. E o Pedro contribuiu para as criar. E elas são as regras que hoje existem no Bloco e que permitem esta pluralidade e esta democracia. Nós temos orgulho nisso e é por isso que estamos aqui a debater. E ainda bem que há mais que uma lista na Convenção. Essa é a tradição do Bloco de Esquerda e assim continuará a ser. Todos os militantes têm papel, são ouvidos. E mesmo dentro da Moção A, é preciso não esquecer, não existe uma única opinião. Na Moção A existem diferentes sensibilidades, passados diferentes. Há na Moção A pessoas com quem eu já concorri em listas diferentes a vários órgãos do Bloco de Esquerda. E, portanto, não existe nem uma Moção A uniforme, única, de pensamento único, nem falta de capacidade de outros grupos poderem apresentar. O importante aqui é que este debate tenha servido para esclarecimento, que tenha servido para debater precisamente e para, enfim, esclarecermos as nossas posições e podermos ter diferentes posições e esclarecer junto dos militantes e aderentes e ativistas do Bloco de Esquerda, mas também de afirmar o papel do Bloco de Esquerda, que é a grande responsabilidade que temos, que é de construir uma alternativa à maioria absoluta, construir uma alternativa ao regime de desigualdades, de participar nas mobilizações populares, de saber que é na mobilização social que está a nossa força. E eu hoje tenho uma certeza, que essa força está a crescer. É que o Bloco está a crescer com a mobilização social, luta pela habitação, luta pela saúde, pela escola pública, porque temos propostas que nos permitem fazer essa mobilização. E temos a responsabilidade de dar esse projeto alternativo, de criar esse caminho alternativo, de termos uma resposta sobre todos os temas, sobre o que é que queremos da Europa, sobre o que é que queremos do Estado Social, sobre o que é que queremos da economia, sobre o que é que queremos do trabalho. Essa é a responsabilidade do Bloco de Esquerda como um partido de esquerda. Eu queria agradecer a participação de ambos os representantes das moções e do vosso contributo valioso para um debate que é sério, é frontal e é esclarecedor e é assim que nós o queremos. E também agradecer a todas e a todos aqueles que estão a assistir ao debate. Ele vai ficar disponível no esquerda.net e no blog.org. E queria também apelar à participação de todas e de todos no processo preparatório da 13ª Convenção do Bloco de Esquerda, que nós queremos que seja o mais plural, o mais democrático possível. Essa é a tradição do Bloco e esse continua a ser o nosso foco no futuro.
Obrigada. E agradecer também o teu papel na moderação. Obrigada, Pedro.